you got the power over me. My, my, everything I hold here resides in those eyes. You got the power over me. My, my, got the power over me. My, my, got the power over me. I wanna be king in a story. I wanna know who you are. I want your heart to be for me. Oh, I want you to sing to me softly, 'cause then I'm not running in the dark. That's all I love ever taught me. Oh, I crawl and I rush out. Oh, I'm out of breath now. You got the power over me. My, my, everything I hold dear resides in those eyes. You got the power over me. My, my, the only one I know, the only one on my mind. You got the power over me. Remember you shiver and shone. I'll never forget what you look like on that night. But I know that time's gonna take me. I know that day's gonna come. I just want the devil to hate me. Oh, I call and I rush out. All out of breath now. You got the power over me. My, my, everything I hold dear resides in those eyes. You got the power over me. Decide if darkness knows you well. The lesson of love, all that it was, I need you to see. You got the power over me. My, my, everything I hold there resides in those eyes. You got the power over me. My mind, the only one I know, the only one on my mind. You got the power over me. Vai ser muito visto. É a partilha, são duas bandas a tocar com uma só. Faça o barulho, Projeto 65 e Little Bass! Parabéns, malta. Parabéns a todos. Isto é que é muita gente em cima do palco. Expressa um concerto dos Kelly Family. Ora bem. Obrigado, ambas. Diogo Pissarra. Marisa, já falas? Começamos por ti. O que é que achaste? Genial. Espera que os amos ainda se está a rir. Sim. Já passou. Já passou. O que é que achaste desta bem, batalha Vasco, que no isto fundo... foi em Ganda Power. São duas bandas numa só. Ganda Power. Isto pareciam 8 amigos numa sala de ensaio, uma jam session, tudo a curtir. E vocês tocam para caraças. Parabéns, vocês todos juntos. Parecia um disco. Parecia um disco. É que agora eu não queria nada estar na pele da Marisa, isto... Porquê é que tu fizeste isto? Porque eles são todos bons. Tens que fazer as duplas, é impossível. É impossível, é muito difícil. Só, não sei, para ajudar aqui a Marisa, o que é que eu posso dizer? Eu acho que, agora sendo honesto, eu acho que os Little Mess, isto fazendo aqui uma analogia de um jogo de futebol, acho que os Little Mess marcaram logo assim um golo no início do jogo. E o jogo continua assim renhido e depois assim aos 90 minutos mais dois os projetos 65 marcaram um gol de penalti e isto ficou aqui tac-a-tac, por isso espero ter ajudado. Mas obrigado pela analogia, Luís Freitas Lobo. É isso, mano. Marisa, a decisão vai ser tua, obviamente, e já agora é talvez das partes mais difíceis do programa é fazeres estas batalhas, fazeres as duplas, porque é muito complicado quando há tanta gente boa. Olá, é juntar pessoas sem saber bem o que é que eles querem,
dar-lhes um tema e depois eles têm que agarrar e fazer o melhor possível. Só daqui para a frente é que tu começas a perceber mais a personalidade de cada um e o estilo musical que cada um quer fazer. Eu estou muito, muito orgulhosa daquilo que eles fizeram. Não foi fácil juntar 8 pessoas aí em cima. Eles ensaiaram bastante as vozes, mas todos juntos tocaram 2 vezes, se tanto, 1 e meia. Por aí. E fizeram isto. E isto só é possível com bons músicos e com malta que tem muita vontade de fazer bem. Eu sou completamente fã dos dois. Já sabes o que vais fazer? Sei. Sei. Porque é uma escolha, porque tenho que tomar esta escolha, por mais que me custe, porque eu acho que eles foram bastante equilibrados. Vais tomar decisão? Vou tomar a minha decisão. Quero dizer-vos a todos que adorei trabalhar com vocês. Espero que alguém aqui roube quem eu não escolher. Não faças esses olhinhos, Maria. Eu hoje escolho o Projeto 65. A vencer esta batalha. Um tiro temas com o Projeto 65 vai ser a mesma energia, o mesmo trabalho, a mesma confiança da nossa parte. Vai ser difícil, obviamente, mas vamos continuar a dar tudo aquilo que temos dado até agora e ainda mais. Como sabem, Diogo, Zambas, Áurea, pensem na vossa vida. Agora, João, Inês, rapidamente, esta aventura toda da Voice, como é que tem corrido até agora? Tem sido incrível. Marisa, obrigada mesmo. Obrigada a eu. Adorámos estar aqui, foi ótimo e pronto. João, queres dar uma coisa? É isso. Não tenho nada assim a acrescentar. Gostei da experiência e espero que eles tenham o melhor para eles e é isso. Isso que tu desejas para os Projeto 65 é o que nós todos desejamos também para vocês. Continua a fazer música e o The Voice é sempre uma casa onde vocês podem voltar. Façam um barulho, senhores, senhores, para os Little Mess. Podem ir. Foi a primeira vez que tivemos 2 bandas no palco. Podia ter sido uma confusão desgraçada. Não foi isso que aconteceu. Nós conseguimos juntar 8 pessoas em palco que pareceram uma banda única e que acho que deram um show aqui que foi não deixou ninguém indiferente. A banda no seu geral e o timbre do Martim fazem-me acreditar que eles nos vão dar bastantes surpresas no The Voice.